O Grupo Braft do Brasil oferece uma variedade de produtos de qualidade para o uso pessoal ou profissional. O Grupo Braft é composto pelas marcas Brasforte e Waft. Para conhecer mais da nossa história e dos nossos produtos, acompanhe nossas redes sociais e nossos sites. O Grupo Penha tem o orgulho de patrocinar este evento. Somos um dos maiores fabricantes de embalagens de papelão do Brasil. Estamos presentes em 5 estados com 10 unidades e mais de 2.200 profissionais. Nossa especialidade é produzir soluções em embalagens sustentáveis, comprometidos com um futuro melhor para as próximas gerações. Investir em ações como esta é estimular a cultura da nossa comunidade. Aproveitem o evento. Grupo Penha, valorizando nossa cultura, fortalecendo nossas raízes. Bom dia, senhoras e senhores. Sou Teruko Araki Kamitsuji, presidente das comissões de danças folclóricas internacionais e de gastronomia japonesa. Nesta manhã, tenho a grande honra de representar o presidente Renato Ishikawa, que está recepcionando uma comitiva de autoridades japonesas convidadas para a comemoração de 70 anos do pavilhão japonês. Coube a mim o privilégio de dar as boas-vindas a esses talentosos músicos com seus incríveis shamisen e ao numeroso público que engrandece esse espetáculo e o projeto do concerto Bunkyo. Sejam todos bem-vindos. Desejo a todos um ótimo espetáculo. Muito obrigada. Obrigado, Teruko. Bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos a este terceiro concerto da série de concertos Bunkyo 2024. Sou Carlos Sarazawa, diretor cultural voluntário e presidente da Comissão de Música Erudita do Bunkyo. Com esse projeto, buscamos promover a conexão Brasil-Japão através das obras, compositores, intérpretes e até dos instrumentos musicais. No concerto de hoje, a conexão Brasil-Japão não poderia estar mais presente. O grupo ABEIA mistura elementos tradicionais e modernos da música folclórica japonesa, despertando a sensibilidade dos espectadores para um som autêntico e a essência da música tradicional japonesa. O grupo foi fundado pelos irmãos Kinzaburo Abe e Ginzaburo Abe, ambos campeões nacionais de Tsugaru Shamisen, o tradicional instrumento de cordas do Japão. Além dos irmãos Abe, integra o grupo Tatsumasa Ando, na dança, e Kuki Sato, no shakuhachi, que é a flauta japonesa. Além dos convidados de hoje, Kiyo Kaito, que toca o Tsugaru Shamisen, Álvaro Nishikawa, Tsugaru Shamisen, Victor Barbosa, Tsugaru Shamisen, Rodrigo Junji Torihara, Tsugaru Shamisen, Glauco Hades Matos, no canto, e André Trindade Imamura, no taiko. O concerto de hoje terá também a participação especial de Shen Kyomei Ribeiro, no shakuhachi, especialista em shakuhachi e flauta, Daniel Gragel, no piano e acordeon, e Douglas Alonso, na percussão. Gostaria de me registrar os nossos profundos agradecimentos às empresas que possibilitaram esse concerto. O patrocínio master de Brasfor, do Grupo Cofema, do Grupo Penha, aqui presente, nosso amigo Paulo Irai, diretor-geral da Penha, Canaflex, Antônio Caneco também aqui presente, nossos agradecimentos, patrocínio de Sansui, Fundação Kunito Miyazaka,
Paramedical, Kikoman, e o apoio de Udon Jinbei, Torikuramen, Akita Kenjinkai e Instituto Sare. Apoio institucional, Fundação Japão. Produção, Sociedade Brasileira de Cultura Japonesa e Assistência Social, Bunkyo. Sinos da Floresta, Ikkyomei. Realização, Instituto Brasil-Japão de Integração Cultural e Social, com o uso do PROAC, Lei de Incentivo do Governo do Estado de São Paulo, através da Secretaria de Cultura, Economia e Indústrias Criativas. E agora é chegado o momento do grande concerto. Mais uma vez, muito obrigado pela presença e tenham todos um ótimo concerto.
Sorayuye ya
Muito prazer. ここからは日本語でいきます。皆さん、まずはたくさんの皆さんがこの会場に集まっていただいてご来場いただきありがとうございます。 Gente, gostaria de agradecer a presença de tantas pessoas aqui hoje. 実は私は2年前にこのサンパウロの地を訪れました。 Na verdade, eu já estive aqui há dois anos atrás em São Paulo. 実際にこの場所で コンサートができるとは思わなかったので、今日非常に嬉しく思っています。 Na realidade, eu não imaginei que eu fosse conseguir fazer uma apresentação aqui, né? Então, eu estou muito contente com isso. 今日は我々のコンサートはもちろんなんですが、日本から遠く離れても、このブラジルの地で頑張っているトモナリミンヨやブラジルのミュージシャンとコラボレーションして、楽しい時間にしたいと思います。 Gostaria de passar aqui bons momentos com esse intercâmbio entre os tocadores, né, brasileiros, o Tomonari Minho e outros colaboradores que hoje estão aqui conosco. 一応70分ぐらいのコンサートですけど、僕たちも人間ですので、皆さんの温かい拍手や声援によってはその時間が伸びることもあります。 Ele falou o seguinte, a princípio são 70 minutos de show, mas nós também somos gente, né? Então gostaríamos de receber aplausos calorosos de vocês, aí talvez o show se estenda um pouquinho mais. Por favor, então, vamos continuar conosco até o final. Obrigado. 今舞台に立っているアベアのメンバーを先に紹介させていただきます。 Eu vou então apresentar os outros membros do ABEA. 尺八佐藤浩樹. No 尺八, Kouki Sato. 僕たち兄弟です。 Nós somos irmãos. 誰がお兄さんか分かりますか? Quem sabe qual de nós é o mais velho? お兄さんみたいな方が弟で、弟みたいな方がお兄さんです。 Quem parece ser mais velho, na realidade, é o mais novo. E o mais novo é... E o mais velho é o que parece ser mais novo. こちらが弟の阿部銀三郎です。 Ele, então, é o meu irmão mais novo, Ginzaburo Abe.
3歳年の離れた私が兄の阿部金三郎と申します。 Eu sou o mais velho, 3 anos mais velho, Kinzaburo Abe. ここからはですね、僕たちの仲間も紹介させていただきたいと思います。 E agora então gostaria de apresentar os outros colegas que estão conosco hoje. 僕はですね、 2 年前にこの地を訪れた理由は、実はある SNSがきっかけでした。 Quando eu estive aqui há 2 anos atrás, o que me trouxe foi uma publicação das redes sociais. このブラジルの地で 日本の民謡や津軽三味線を頑張っている若者がブラジルにいるということを初めてSNSで知りました。 Quando eu vi nas redes sociais que aqui no Brasil, em terras brasileiras, havia grupo que estava divulgando a cultura japonesa, eu fiquei assustado. そのレベルが高かったことにも非常に驚きました。 E eu fiquei muito impressionado com o nível elevado dessas pessoas. 2年前、実際に私は その人たち、その若者たちに会いたくて、その演奏を生で見たくて、僕は2年前ブラジルに来ました。 Há 2 anos atrás eu vim porque eu queria ver com os meus próprios olhos a apresentação dessas pessoas jovens. まさかその 2 年後、その仲間たちとこのサンパウロでコンサートができるとは夢にも思いませんでした。 Eu jamais imaginei que eu conseguiria fazer uma apresentação aqui em São Paulo junto com esses jovens que eu conhecia 2 anos atrás. それでは紹介しましょう。トモナリミンヨ、カイトキヨ。 Então vou apresentar Tomonari Minyo e Akio Kaito. Muito bom dia a todos. Está sendo uma realização estar aqui neste palco do Bunkyo. O palco construído, né, com muito suor por todos os, né, japoneses, descendentes japoneses que há mais de 100 anos, né, fizeram todo esse alicerce para nós. Particularmente, já faz mais de 30 anos que subo nesse palco e realizar esse show juntamente com a Abeya, que é grupo, né, que é referência, né, no Minho, só nos faz nos tornar ainda mais felizes. E gostaria de agradecer a todas as associações: Nihon Minho Kyokai, Kyodo Minho Kyokai, Esasheo Iwaki Kyokai, Honjo Iwaki Kyokai, que deram todo esse suporte para que nos fizéssemos amar tanto a nossa cultura ancestral. Então, viva o Minho! Muito obrigada!
Agora eu gostaria que vocês apreciassem a dança folclórica japonesa. É uma dança que se chama Dojo Sukui, que seria a pesca do dojo. É uma dança onde vai mostrar de forma divertida como se pesca um peixinho pequenininho chamado dojo. Quem vai dançar vai estar sempre sorrindo para vocês, então por favor sorriam de volta para ele também. Dojo ga toretara, omedetou no imi o komemashite, hakushu de moriagete kudasai. E quando ele conseguir pescar o dojo, por favor, para comemorar que ele conseguiu, aplaudam, bastante palmas, por favor. Sore dewa kyou wa dojo ga toreru no ka torenai no ka, dojo sukui. Não sei se hoje ele vai conseguir pescar ou não, mas vamos lá com dojo sukui. Nossa!
さあ、今踊りを見ていただきましたが、今度は再びこの津軽三味線の世界で皆様お楽しみいただきたいと思います。Agora nós vimos a dança. Em seguida, gostaríamos que vocês apreciassem o Tsugaru Shamisen. この Tsugaru Shamisen の世界には、Tsugaru Shamisen の日本一を決める全国大会というのが日本であります。No mundo do Tsugaru Shamisen, existe então campeonato nacional. 去年は4人のブラジルのメンバーがその大会に出場しました。No ano passado, 4 brasileiros participaram desse campeonato. ぜひそういうブラジルから出場するメンバーもこれから応援していきたいと思います。僕たち。Eu gostaria de estar incentivando para que venham dessa mesma forma outros brasileiros.その大会でいろいろ大会があったんですが、2005年の大会が一番レベルが高かったと言われています。Dentro desse concurso, tiveram vários, mas há boatos de que o ano de 2005 foi o concurso que teve o nível mais elevado.2005年に優勝したチャンピオンが一番腕のいいチャンピオンだと言われています。O campeão do ano de 2005 é chamado o melhor dos melhores. その年に優勝したのが私、阿部金三郎です。Quem foi campeão neste ano sou eu, 金三郎阿部。その年私が優勝しまして、また私が言うと嫌な気持ちになるかもしれませんが、私が1位で2位の人と点数の差がすごく開きました。Nesse ano fui eu que ganhei. É meio chato falar isso, porque pode ser que ele vai ficar chateado, mas a diferença de pontuação entre eu que estava em primeiro com o segundo lugar foi bem grande. ものすごく点差がありました。Tinha uma diferença muito grande.その年に2位だったのが弟の銀三郎です。Quem chegou em segundo lugar naquele ano foi meu irmãozinho, 銀三郎。この大会一度でも優勝するともう 2回目は出られません。Nesse campeonato, quem se consagra campeão não pode mais participar. 次の年私は出ませんが弟チャレンジしました。Então, no ano seguinte, eu não pude participar, mas o meu irmão participou.残念ながら2年連続銀三郎2位でした。De novo, ele ficou em segundo lugar. No ano seguinte, pela primeira vez, uma mulher conseguiu se consagrar campeã e o meu irmão novamente foi vice-campeão.次の年彼が20歳でした。優勝したのは同じ年の女性の方で、2位はまた銀三郎でした。No ano seguinte, ele estava com 20 anos, mas quem se consagrou campeão foi novamente uma pessoa da mesma idade e ele continuou sendo segundo colocado.次の年です。今度は高校生が優勝しまして、No outro ano, dessa vez, quem se consagrou campeão foi colegial. 準優勝はもちろん銀三郎でした。E com certeza, o vice-campeão foi o 銀三郎。ちなみに銀三郎の銀というのは日本語で銀の意味です。はい。Bom, a princípio, o銀do 銀三郎se refere à prata. 次の年諦めずにチャレンジしました。 E no outro ano, sem desistir, ele foi de novo. 一生懸命頑張って、一生懸命演奏して。 Aí ele se esforçou, treinou bastante e se apresentou. 優勝しました。 Ele conseguiu ganhar! Ele se tornou campeão!
Então agora eu vou apresentar eu e o meu irmão, nós dois que fomos campeões desse concurso, vamos nos apresentar. 今から1人ずつ弾いていきますので、演奏の途中どこでも構いません。すごいないいなと思ったところがあったら拍手で盛り上げてください。 Nós vamos tocar a partir de agora, cada um pouquinho, onde vocês acharem que está, uau, muito bom, por favor, podem aplaudir no meio da apresentação mesmo. それでは津軽三味線の兄弟の対決をお楽しみください。 Então, por favor, apreciem a apresentação, né? A competição deles, a batalha deles entre irmãos. 拍手が多い方が勝ちです。 E ganhar vai ser quem ganhar mais palmas. Thank you.
Foi uma boa experiência. Uma batalha muito boa. Ele falou que ele achou, ele percebeu que o irmão mais novo ganhou mais palmas do que ele. でも、ただ 弟の方が拍手の量は多かったですけど、私にもらった拍手の方がかなり質が良かったです。 Ele fala assim que meu irmão mais novo ganhou mais palmas, mas a qualidade das palmas que eu recebi foi melhor. え、津軽三味線の全国大会は今のようにフリースタイルで演奏してその日のチャンピオンを決めます。 O campeonato de Tsugaru Shamisen é desta forma que nós fizemos hoje. Ele é livre, então pode tocar livremente. ブラジルの去年出場したメンバーも実力を上げてきてますので、いつかその日本の全国大会で賞を取るような人がブラジルから出ることを強く願っています。 Ele deseja muito que dia membro daqui do Brasil também consiga se consagrar campeão lá, porque o nível deles aqui também está se elevando cada vez mais. 皆さん応援の意味も込めて今舞台の袖で聞いてます。拍手で応援してあげてください。 Eles estão aqui atrás do palco ouvindo também, por favor, aplaudam eles. それではここからはここのブラジルの素晴らしいミュージシャンとのコラボレーションでお楽しみいただきます。 Agora então vamos tocar com a colaboração, a participação dos músicos brasileiros maravilhosos também. ブラジルの音楽と日本の音楽が合わさって音楽で友好を作っていきます。 Vamos então juntar a música brasileira com a música japonesa e vamos fazer esse intercâmbio com a música. こんな舞台、こんなステージ、こんな公演は世界探しても今日ここだけです。 Uma apresentação como hoje, você pode procurar, buscar isso no mundo inteiro, mas não vai encontrar, é só aqui e hoje. Então vamos agora tocar todos juntos. Thank you.
Thank you.
Eu queria agradecer novamente por todos aqui de São Paulo por estarem nos recebendo dessa forma. A próxima música é uma música original nossa que se chama Ichigan. Ichigan significa uma coisa só. この Ichigan という意味は 仲間同士気持ちを一つにして何かを挑戦するという意味です。 O significado é exatamente esse, de todos juntos fazermos desafio, quer dizer, sermos uma coisa só, juntarmos forças. まさに今日ブラジルと日本が手を組んで最高の音楽を奏でたいと思います。 Por isso mesmo, hoje eu quero juntar e fazer uma música maravilhosa juntando o Brasil, a música brasileira e a música do Japão. 皆さんも見てるだけではなくて não só vocês ficarem assistindo. 一緒に盛り上がっていきましょう。 Por favor, vamos curtir juntos. 最後の曲です。 É a nossa última música. 一丸、聴いてください。 一丸。
Muito obrigado, São Paulo! Muito obrigado a esses músicos maravilhosos aqui do Brasil! そして日本から遠く離れた地で日本の音楽を頑張るトモナリミーヨのみんなにももう一度大きな拍手をお願いします。 Muito obrigado ao Tomonari Miyo por estar divulgando a música tradicional japonesa aqui no Brasil. これからも一緒にお互いに刺激し合ってお互いに頑張っていきましょう。 Vamos continuar mantendo esses laços e vamos continuar batalhando juntos. それではアンコール、皆さんの知ってるこの曲でいきたいと思います。Ok, então, a pedidos de bis, nós vamos tocar mais uma canção. Bye.